Estou aqui na Império do Shopping Recife. Olha que lindo, gente. Esse rack. Perfeito, né? Ele tá de R$ 1.678,80. 2,18 metros. Lindo. Ó. Eu amei. Esse centro, gente, R$ 718,80. Ele é aqui, ó. Lindo, né? E o redondinho esse sofá marrom. Eu só não gostei disso aqui. Ah, mas sai. Ah, que legal, gente. E ainda tem um zip aqui, ó. Ó, eu achei ele bonito, viu? Que legal. Vem duas almofadas. Ele é linho marrom. E ele é retrátil e reclinável, tá? Lindo. Ó. Olha esse rack, gente. Bonito, né? Eu acho que aqui é assim, ó. Essa lateral é espelhada e tem um LED, ó. Aqui. E o painel, gente, tem um estilo marmorizado. Lindo. Amei. Ele está no valor, deixa eu desligar aqui, de 2.038. Que lindo esse buffet. Ai, gente, gaveta é tudo, viu? Aí vem duas portas e duas gavetas. Amei. Olhem esse centro, que diferente. Está de 348. Bom dia, amor. Lindo. Como é teu nome? Ó, gente, Rose, viu? Se vocês vierem, procurem Rose, a vendedora, aqui no Shopping Recife, tá bom? Aqui está de 348, gente. Bem diferente, ó. E esse sofá, ó, que lindo. Ele está por 4.000. Ó, 4.068. Espuma D33. A espuma é boa, viu? Ele é de 2,50, ó. 3 lugares. Olha esse como é enorme. Só não estou vendo o preço, gente. Eu não vou nem gravar, porque não tá com preço ali. Também temos mesa. Olhem essa. Está por 4.308. De 6 lugares. Ó o detalhe da cadeira, para vocês verem. Avistei de longe esse guarda-roupa aqui, ó. Eu achei ele lindo. Deixem eu ver de perto. Ele é 2,10, gente. MDF Off-White. 2.988. Eu vou dar um zoom para vocês verem melhor.
Ó. E deixem eu ver que ele é muito alto. Ele é muito alto, gente. Ele é 2,35 de altura por 2,10 de largura e 50 de profundidade, pelo que eu estou vendo na etiqueta. E pelo que eu estou vendo aqui, ó, ele não é... A porta não é bamba não, viu? Eu amei porque ele é todo branquinho dentro. As gavetas, 3 nessa lateral. Os puxadores também é todo na pegada branquinho. Amei demais. A porta do meio, deixem eu ver. Ó, a porta do meio. Eu vou abrir todas para vocês verem. Ó, gente, ele dentro, ele é bem alto. Eu tô apaixonada nesse guarda-roupa, não vou mentir pra vocês. Que lindo! Eu acho que lá no espaço do meu quarto só cabe dois cômodos desse, porque o espaço que tem lá é curto. Eu vou até ver quanto é que fica planejado, né? Mas planejado é bem mais caro, veremos. Tem outros também, ó, gente. Não vai dar pra mim abrir todos. Olhem esse aqui, ó, com 3 portas de vidro. Linda, né? Linda não, lindo. 3.999. E, gente, 749 é a garantia, tá? Estendida. Mas ele é 100% MDF, segundo a moça. Ó como ele é dentro. Ó. Aí essa é uma das portas. Gente, eu não tenho boa experiência com guarda-roupa de correr, sendo que a corrediça desse é pra fora, ó. O que eu tinha era embutido pra dentro da base do guarda-roupa. Possa ser que esse seja melhor, né? Ó. Ele tem o mesmo modelinho, né, do outro. E a outra lateral é com 3 gavetas e essa parte, né, de cabideiro. Aqui em cima que é o maleiro. E as gavetas... Ui, deixa eu abrir mais um pouquinho. Ó. Eu gostei do primeiro que eu mostrei. Ele é de altura dos 2,35, largura 2,28 e profundidade 56. Esse outro aqui também, ó, tá belíssimo, ó. Nessa pegada, né? Muito lindo, gente, ó, todo ripadinho. Pra quem ama, ele tá parecendo muito com o primeiro, principalmente os puxadores. Ele é off-white. A altura dele é 2,46, a largura é 1,69 e a profundidade 56. Pra vocês verem. E bora lá, né? Agora dentro ele é bem mais top, viu, gente? Olhem isso. Ó. Lindo demais. Ele lembra, assim, o primeiro, sendo que tem alguns detalhes acrescentados nesse que no outro não tem. Muito bom, viu? Eu amei. Ele é com 4 portas. Gente, que legal. Ó. É um pouco menor, né, que o outro. Será que esse cabia lá? Agora eu confesso que apesar de achar bonito o ripado, eu preferia a frente toda lisinha, sabe? Mas será que esse detalhe aqui é opcional?
Ó, também tem espelhos nas duas portas. Eu tenho guarda-roupa, mas é no outro quarto. E no meu quarto eu vou precisar. Também tem esse aqui, ó, gente. De 6 portas. Ele é 3.588. Ó, vou abrir mais esse pra vocês verem. Dentro ele já é madeirado. Esse segundo aqui ripado é MDF, tá, gente? Ó. Tem esse espaço. As gavetas. 3. O puxador já é, ó. Nesse tonzinho. E aqui é a mesma pegada da outra lateral, tá? Deixa eu me afastar para vocês verem. Ó. Ele tem de altura 2,35, de largura 2,40 e profundidade 55. Ele é, deixa eu ver, off-white, MDF também, tá? Aí tem esse aqui, ó, com 2 portas toda de vidro. Por último, gente, temos esse, que é metade de cada guarda-roupa que eu mostrei pra vocês. Que no caso, esse aqui, ó, é metade daquele ripado e do primeiro lá, ó, que confesso que eu gostei lá, ó. Porque ele é todo lisinho, não que esse esteja feio, sabe? E esse aqui, ó, é metade de um e de outro. Eu acho que é o mesmo modelo, vem com 6 peças, é, ó, o mesmo modelo dentro dele, tá? O modelo do ripado que eu mostrei a vocês. Aí aqui no meio ele é todo ripadinho, é o mesmo, gente, ó. E nesse outro lado, provavelmente seja a mesma coisa da outra lateral. Ele é de altura 2,46, largura 2,50 e profundidade 56. 3.699 é MDF na cor off-white, tá? E esses eu mostrei a vocês, ó, daquele branquinho até esse aqui. Eu acho que foi. O único que eu não mostrei foi aquele de lá, ó, depois do branquinho que eu mostrei a vocês. Temos também aqui, ó, micro-ondas. Esse é da Philco, 639. Ele é de 20 litros espelhado. Aí temos esse aqui, gente, da Panasonic, 729.
21 litros. Ó, como ele é diferente. Temos esse Sungar de 519. E tem o preto também, 549. Esse micro-ondas da Consul, ele é 32 inox por 799. Temos outras opções aqui abaixo, ó. Vou passar assim, gente. Esse aqui está de 749 da Electrolux, 23 litros. Eu ainda não tinha visto esse modelo. Aí tem esse outro da Electrolux também, branquinho, que eu achei lindo ele, ó. E é isso, gente. Eu vou ficando por aqui na primeira parte do vídeo, tá? Vou gravar pra vocês armários. Vou dar uma garimpada pra ver o que tem de armários. Então, o próximo vídeo será dos armários, tá? Fiquem com Deus. Não esqueçam de curtir, comentar, compartilhar. Ativa o sininho pra não perder nenhuma novidade. Vou mostrar pra vocês esse sofá aqui, ó. Que é o mesmo modelo. Vou ver se é o mesmo preço, só muda a cor. Juntamente com alguns armários, tá bom? Beijo, tchau!